De uma situação ou outra. Então a gente conhece eles, conhece o perfil, conhece o Carlos Nagel, né, que é o diretor aí do município de Indaiatuba. Vários anos, quando eu jogava, quando tinha 7 anos de idade, a gente participava dos campeonatos lá no Sérgio Luiz Peters. O Carlinhos Nagel já era esforçado, já participava, foi integrante dos quadros da FIFA. Batata. E hoje está aqui trazendo a sua experiência para a gente. Para mim encerrar aí, eu passo 40, depois eu sigo aqui os meus comentários finais. Eu estou aqui com o Mário, vice-prefeito de Indaial. Mário veio prestigiar essa final do campeonato municipal, que, diga-se de passagem, teve um excelente comportamento, quer na área técnica, quer na área disciplinar. Com certeza, Quarentinha, a gente fica muito feliz por mais esse campeonato, mas acima de tudo pela confraternização entre todos os atletas, as famílias dos atletas. A gente já teve hoje de manhã, com alegria, a disputa também dos aspirantes, né? E a gente vê que realmente é muito disputado na bola, né? Mas em cima de tudo acho que uma lealdade, uma alegria muito grande, e em favor do futebol, do esporte, né? Então a gente vê que o jogo, que é muito importante, mas a torcida que vem junto em peso, as famílias, tudo, a gente vê com muita alegria essa criançada toda junto aí, né? Então a gente vê muitas vezes aí exemplo pela própria televisão aí, os jogos aí, a violência, e aqui a gente está dando um exemplo. Então isso nos alegra muito. Mário, vamos acompanhar agora o hino nacional. Com certeza. E é um grande orgulho de nós sermos brasileiros. Então, segue aí agora a organização, inicia o hino nacional. Todos os torcedores, todos os jogadores, comissão técnica, organizadores vão acompanhando em sinal de respeito. Isso que é a importância, né? É o sinal de civilidade. Todos aqui que somos cidadãos temos respeito, né, à bandeira, respeito ao nosso país. E é importante. É importante a gente acompanhar todas as autoridades. E também temos aí uma novidade, né, Sandro? Hoje estaremos trabalhando de forma diferenciada aqui também, não só na rádio, mas também estaremos na internet, né? É algo novo. Jornal do Médio Vale. Então, o Jornal do Médio Vale TV estará transmitindo com o áudio da Rádio Clube. Então, para nós aí um grande orgulho e um grande abraço aí a todos que estão acompanhando via internet, né? O Jornal do Médio Vale TV é uma grande satisfação para nós podermos estar acompanhando aí junto com vocês esse maravilhoso espetáculo. Em relação ao jogo da partida, foi passada aí a escalação, nós podemos perceber que em relação à primeira partida não houveram muitas alterações, à exceção, né, do Luciano, que levou o terceiro cartão amarelo no jogo passado, né, então fica fora. Como não há a tradicional limpeza dos cartões, como a gente conhece em alguns campeonatos, que passando de uma fase para outra, a eliminação dos cartões não é o que acontece aqui. Então o Luciano já tinha 2 cartões, ele fez uma jogada um pouco mais dura, né, uma entrada mais forte no jogo lá em cima na Polaquia, levou o terceiro cartão amarelo, por isso ele está fora, não joga no lugar dele, por isso hoje voltou o Figueiredo, jogando na zaga no lugar do Luciano. Vamos ver só qual o posicionamento que ele vai tomar, se é um zagueiro, o último homem, ou se na linha de frente ainda como contra-ataque. Vamos ver aí, aguardar o posicionamento em campo deles para ver qual é o posicionamento efetivo do Figueiredo na tarde de hoje. Na equipe do Polaquia, quem também ficou fora foi o Pablo, né? O Pablo também levou o terceiro cartão amarelo, ele que era o número 7 da equipe do Polaquia, e hoje por isso que entra aí a novidade, o Rogerinho. O Rogerinho, então, é a novidade na equipe do Polaquia, são esses dois jogadores, esses dois atletas que estão entrando hoje de uma forma diferenciada
à exceção do que foi o primeiro jogo da final. Então, essas são as novidades em relação aos dois jogadores. O resultado da primeira partida foi 1-1. Então vamos lembrar a todos, né, que como a equipe do Unidos, terminou a primeira fase do campeonato em primeiro lugar, ela joga com o direito de dois resultados iguais. Ou seja, se permanecer o empate aqui 0-0, 1-1, 2-2, qualquer empate, o Unidos é campeão. Para o Polaquia, portanto, só a vitória interessa. Então essa que é a grande vantagem de você fazer uma boa campanha durante todo o campeonato e chegar na frente. Então hoje vamos esperar aqui que a equipe do Polaquia venha com tudo para cima. Hoje o Touro, que chegou contundido na última partida, porque estava jogando o campeonato municipal lá de Rio do Cedro, se eu não me engano, Benedito. De Benedito Novo, ele chegou, machucou-se lá naquela partida, chegou atrasado lá na Polaquia, jogou só o segundo tempo, mas fez uma excelente partida, né? Ele é raçudo, ele parte para cima. Então hoje nós teremos aí a dupla, né? O Silvano e o Touro, que são dois jogadores que partem para cima, que tem vontade, que não tem medo da jogada. E vamos ver como se comporta a equipe do Unidos. É a equipe do Unidos que no início da partida, lá na semana passada, teve um pouco retraída, conseguiu mudar o seu ânimo de jogo e empatou a partida. Então essa que vai ser o grande diferencial dessa tarde de hoje. Teremos aí um jogo muito competitivo e com grandes emoções. É a grande final do Campeonato Municipal de Indaial 2011, sempre no oferecimento de Chapa Quente. O seu lazer acompanhado de deliciosos lanches tem nome. Chapa Quente, reúna a família, encontre os amigos na rua Doutor Blumenau, em frente ao FIC, ou a FIC, a Fundação Indaialense de Cultura, bem no centro de Indaial. Tele entrega para lanches e porções 3394-1200. Fúria Nanahás, amparando você no momento mais difícil, na Lauro Miller, no centro de Indaial. Plantão 24 horas, 3333-0161. Quer comprar ou vender o seu imóvel? Fale com a rapaziada da Imobiliária Médio Vale, na Avenida Maria Simão 278, no bairro das Nações. Campo de jogo com o Geni. Muito bem, Sandro. Estou aqui com o técnico Agnaldo do Polaquia. Bom, como é que está primeiramente o coração? tá tranquilo. Beleza. Vai a terceira final que nós estamos fazendo aí. Bom, o empate não interessa. Como é que vem a equipe agora para essa grande final? Ah, nós vamos jogar com tranquilo, com a bola no chão, tentar botar a bola no chão e pegar eles no pulo aí, porque o Touro lá em cima é foda e o Silvano no embalo aí. Nós vamos buscar ganhar ser campeão hoje aí. Beleza, muito obrigado. Sucesso. Ele falou soda, o Touro é soda. É, como dizia o velho Fócrates. Bom, o negócio é o seguinte, a gente agradece mais uma vez a todos os patrocinadores. E daqui a pouquinho a gente vai voltar ao campo. Vamos agora com ele. Vem de lá, Quarentinha. Eu estou aqui ao lado do André Schroeder, o Pilo, o meu velho amigo, ex-jogador de futebol, craque do Figueirense, brilhou pelos gramados de Santa Catarina. Ah, Pilo, o que está achando assim dessa final do Campeonato Municipal de Indaial? O público. Abraço forte a você, Quarentinha, toda a equipe da 1520, ou melhor, da 1080, né? Estamos acostumados em Timbó. Estou vendo com bons olhos, né, 40? Um bom público, um dia maravilhoso para encerrar aí essa taça Ralph Reynolds. E, por coincidência, num estádio que leva o nome do meu avô, né? Jorge Hart. Então, uma alegria imensa, uma saudade imensa também dele e de todos os amigos aqui de Indaial, uma satisfação em revê-los, e vamos torcer para que realmente tenhamos aqui um bom espetáculo, de acordo com como foi o campeonato, né? A gente tem acompanhado o campeonato já desde o seu início, através das páginas do Jornal do Médio Vale, e acompanhando sempre os seus comentários, as suas informações, e quero crer que hoje nós tenhamos aqui uma grande final digna do Campeonato Indaialense de 2011. O futebol ainda continua sendo futebol, né, Pilo? Ah, com certeza, né? Domingo sem futebol não é domingo, né, 40? A gente, na verdade, a televisão tomou um tanto quanto um espaço muito grande, na verdade, com essas transmissões ao vivo, né? Em cima dos horários, são outras alternativas de lazer que a juventude tem, mas eu ainda quero crer que ainda é o melhor, o melhor lazer nos domingos à tarde, você curtir um futebol, trazer sua família, né? E compartilhar com amigos momentos de amizade e confraternização. Pelo bom trabalho. Bom trabalho a toda a equipe da 1080. Tenho certeza que quem está ligado aí com vocês vai sair também super bem informado. Tá, eu falei com o André Schroeder, o Pilo, nosso companheiro de imprensa de Timbó. Sandro. Pois não, Geni. Uma palavrinha aqui com o Paterno que ele que está sempre coordenando na súmula e tal, enfim. Como é que está a expectativa também para mais essa decisão? Você que acompanhou todo o campeonato.
Olha, esperamos que o time hoje jogue futebol, né, não vá para a violência, porque é uma decisão, sabe, os ânimos ficam alterados e espero que eles saibam jogar o que tem que jogar e mostrar o espetáculo melhor para todo mundo ver. Que vença o melhor. Que vença o melhor, é. Ok, bom trabalho, Paterno, sempre prestativo aqui. Prepara a vinheta aí, Geice. O árbitro está com a bola no meio de campo, as duas equipes já chamaram os técnicos, os foguete, vamos foguete. Aí, foi lançada, digamos, a perna fundamental, atenção, já se prepara a vinheta, o árbitro olha para os dois goleiros, levanta a mão, vai começar a partida, vamos lá, Quarentinha. Na equipe do Unidos, André, camisa 7, no lugar de Marquinhos, 17. Obrigado, vamos lá então, tudo preparado para a grande final do Campeonato 2011. A bola vai rolar, a emoção vai entrar dentro do seu rádio pela equipe 1080. É o Sandro Becker com muito prazer e carinho, levando até você a emoção da finalíssima do Campeonato 2011. Auxiliado aqui pelos meus repórteres de campo, Quarentinha, Geni, o nosso comentarista Batata e o nosso auxílio lá no estúdio com as informações do Campeonato Brasileiro. Mais uma rodada para você hoje, daqui a pouquinho, com a Geice. Atenção, o árbitro levanta a mão, teremos um minuto de silêncio. Sendo respeitado nesse momento, um minuto de silêncio. Daqui a pouquinho a gente traz a informação para você. Tudo pronto, o árbitro olha para os dois goleiros. Jean aqui à nossa direita, ou melhor, à nossa esquerda, o Jean, e à nossa direita o goleiro Elton. O árbitro aponta para o centro de campo, atenção, autoriza, está rolando a bola! É a grande final do campeonato em Indaialense, o jogo já começa quente, a primeira jogada de bola, o Ataliba tentou o drible e caiu derrubado aqui no meio de campo.